Finalizando aqui o dia, mais uma plaquinha de gratidão. Tô com as costas doendo, tanto ficar sentado ali. Ó. Mais uma plaquinha de gratidão saindo. O pessoal gostou dessa plaquinha, né? Amém, gostei. Gostei muito mais. Ai, Jesus amado, tô com as costas aqui, não me aguento mais sentado. Mas o pior não é cortar, o pior é fazer o acabamento por dentro para poder lixar, que às vezes fica bem ruimzinho. Mas já finalizei, só vou colar aqui agora, ó. E só amanhã. Só amanhã, se Deus quiser. Colou aqui, ó. Beijinho, beijinho, tchau, tchau.